Você é perfeito. Obrigado. Quando eu era criança, eu queria ser exatamente igual às outras pessoas. Queria ser mesquinha e desonesta? Nem todo mundo é assim. Claro que é. Você não é assim. Como pode saber? Eu só sei que você é a pessoa mais incrível de todos os fracos que conheci. Meg, com você eu não me sinto tão só. Às vezes é melhor ficar só. Como assim? Para evitar o sofrimento. Já tão preocupado.